não era capaz de atirar. Pois. É um cansaço? Atenção, porque o old shot deles é por baixo do arco da Revo. Eu nunca fui boa geografia! Estamos em Ponte de Sor ou estamos na Ponte de Sor? Mas isto é uma ponte, estamos na Ponte de Sor! Que assim não falha! Estava na pista de Serrinha e disse que me pertencia ao Conselho Revo. Respondam-me se estão a gostar, sim ou não? Sim! Sim, mas fazem assim com a mão. Eu não percebo. Sim ou não? Sim! Aqui estão os espanhóis do lado esquerdo.